Morre, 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 dar, morre, morre. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nosso mundinho morre, morre, morre. Mas então, gente, hoje estamos aqui para trazer um episódio diferenciado. Bom, para quem viu o último episódio, eu e o meu mano Apu fomos atrás de um tridente. Foi muito difícil, foi mais de três horas de gravação. E Como vocês podem ver, eu gostei dele. Mas esse tridente tem uma utilidade muito especial que eu mostrei para eles no final do vídeo, que é a condutividade. Com ela, a gente pode invocar trovões no Minecraft. E para quem não sabe, chover no Minecraft. Minecraft já é um pouco raro, daí uma chuva com trovão é mais ainda. E com esse item fica muito mais fácil conseguir isso. Bom, e para quem não sabe, quando você faz um creeper elétrico que é o Creeper Charged, e você usa ele para explodir algum outro mob, esse mob, quando morrer, dropa a cabeça dele, e isso é muito legal! Legal e bonito. Porque, primeiro que dá para fazer muita decoração. Segundo, que dá para fazer isso com porco, com vilar, para fazer bruxa. dá pra fazer muitas coisas. E é por isso que eu decidi fazer essa farm hoje. Bom, eu tô vindo aqui, mas vocês não sabem por quê, né? É que se você não é membro, você não sabe. Bom, lembra que o vídeo tinha que pegar 3 mil likes para quebrar um chunk? Já deve estar tá com mais de 6 mil. Então, alguma hora eu tinha que começar, né? Então, todo dia, agora, eu vou estar tá fazendo live para os membros quebrando chunk. Sinceramente, vocês não estão perdendo muita coisa. Porque foi duas horas de live. Não, quatro horas de live para quebrar uma, duas. Duas, três, quatro, cinco camadas e três horas de terra. Então, se eu fosse fazer isso sem ser só pra membros, eu ia perder o meu canal de tanto tempo de live. Mas eu não vou mentir, não, tá sendo bem divertido. Eu coloquei um montão de emotes: de pedra, de carvão, de ferro, de obsidian. E daí, sempre que acontece alguma coisa diferente, os membros estão mandando no chat. Tipo, ah, eu achei um carvão. Todo mundo começa a mandar o um emote de carvão. Enfim, isso é bem legal. Eu só passei aqui porque eu queria guardar alguns itens. Pronto, agora a gente já pode ir pra casa. Bom, e obviamente, para quem já quer saber quando vai sair o vídeo do Tio. Que quebrado quando eu terminar. Falta muito tempo. Então, se você quer acompanhar esse sofrimento aí, ó, vira membro, porque isso vai ter muito tempo ainda. Então, dá pra você aproveitar bastante. Eu sei que o Vinícius 13 já fez uma farm de Creeper Charge, só que a dele é muito ultrapassada. Por causa que ele fez na época que nem existia tridente. Então, ele fez uma farm na qual ele tem que esperar a chuva com o trovão e tem que torcer pro trovão cair lá. E, pra ser sincero, esse vídeo é bem antigo e eu nem lembro como que ele fez mais. Então eu realmente queria fazer do meu próprio jeito e vendo no que vai dar. Então, hoje é um vídeo que eu. Não vi nenhum tutorial. Eu não pesquisei sobre. Eu não olhei a Minecraft Week. Vai ser tudo da minha cabeça. Vai dar merda. Mas uma coisa que eu sei e eu vou usar é este bloco. Essa pedra lisa, para quem não sabe, a explosão do Wither não quebra ela. Então a de um Creeper não vai fazer nem cócegas, eu acho. Vamos torcer para que isso eu fosse de verdade. Outra coisa que eu acho que seria legal, eu queria fazer desse bloco aqui, mas a gente não tem muito e eu não quero fazer uma farm dele, sinceramente. Então eu vou ver algum bloco no qual. Nossa, quanto bloco eu tenho aqui, eu nem sabia. Então eu vou fazer de algum bloco no qual eu saiba que os mobs vão spawnar. Tipo, tipo, pedra normal. Eu tenho pedra lisa? Eu não tenho pedra lisa? Não, eu tenho que ter pedra lisa no lugar. Uh, eu tenho pedra lisa aqui, beleza. 5 packs acho que dá. Aproveitando que a gente já tá aqui para pegar umas pedras, eu decidi fazer uns carpetes. Que eu sei que nessa farm usa. 30 carpetes deve ser o suficiente. Bom, eu também queria levar, ó. Eu não sei se isso vai funcionar. A minha ideia é fazer essa farm virar uma outra farm no futuro ainda. Vocês vão ver, vai ser um vídeo muito bom. Mas tem que dar certo. Eu vou precisar de um baú. Eu tenho que escolher um lugar para essa farm. Ok, eu peguei algumas das coisas básicas que a gente vai precisar e eu vou começar a construir a farm. E conforme eu for precisando, eu volto para cá. Enfim, vamos indo lá, né? Pronto, eu decidi por fazer a minha farm de Creeper Charge aqui numa das fortalezas. Eu vou escolher a fortaleza ali da frente. Au! Oh. Eu decidi fazer a minha farm aqui na fortaleza do Nether. Na por... real, não sei nem motivo, Eu só queria fazer na fortaleza do Nether. Pronto, portal feito. Vamos ver onde isso vai dar. Tomara que dentro do lugar bom. Ó, oh, até que não deu num lugar muito ruim, não. Não vou mentir, não. Aqui é perfeito. Vamos fazer aqui. Bom, eu não trouxe um DM, tá? Bom, pra essa farm, eu quero começar ela mais ou menos aqui. Então eu vou subir até a altura 200. Nossa, mas um DM seria bom para isso, né? Ó, ó, ó. como é rápido pegar um DM. Ai, pronto. Foi rápido até. Vamos começar, vai. Acabou os andames. Até que altura isso foi? Eu precisei de três foguetes nível 2 para chegar aqui. Tá, chegamos no topo do Minecraft, é isso mesmo? Chegamos no topo do Minecraft. Acho que aqui tá bom já, né? Já tá meio alto aqui. Passo shift. Será que se eu tirar elytra fica mais fácil? Tá, eu acho que esse é o jeito mais fácil de fazer isso. Tá, eu quero que o centro seja aqui, olha. Tá, pronto. O centro vai ser aqui. Bom, eu vou descer e pegar esses andames porque eu acho que eles podem ser úteis para mim. Então, melhor a gente descer. Vai, vamos. Quase que eu esqueci de pôr Elytra. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, Berg. Minha vida passou diante dos meus olhos. Nossa. Legal que tá chovendo um dungeon, né? Tá. Pronto. Peguei todas que eu achei. Porém, achei uma coisa legal também. Aqui tem um barco. Uh, veio coisa boa, hein? Olha. Tudo aqui é bom, né? Não tem que não dá pra levar. Bom, e tem outro aqui também. Eu quero ver o que tem nele. Ah, e aproveitando, eu queria lembrar que todo mundo comentem os seus nomes e mandem o canal pra amigos, tá bom? Eu vou. Eu acho que provavelmente no próximo episódio o cantinho dos inscritos já vai estar tá pronto. Eu vou colocar 10 inscritos e 10 membros. E se você mandar o um canal pra algum amigo, e o amigo comentar que veio por você Eu coloco os dois Então pode chegar a 20 inscritos e 10 membros, ok? Então comenta, é muito importante E como esse vídeo tá sendo adiantado Tô gravando antes do vídeo com a puça aí Eu não tô fazendo a, a coisinha de cor Porque não deu tempo de ninguém comentar, beleza? Mas eu já sei qual vai ser no próximo vídeo hein, Que o Alvãozinho pediu pra vocês comentarem uma cor lá Pronto, toma aqui A minha ideia para essa farm É a gente começar colocando um baú aqui E eu quero colocar em cima desse baú O gato Por quê? Pra quem não sabe, o gato corre do Creeper <laughs> Então vamos testar isso, ó Vou colocar um, dois Livre, porque o gato vai nascer aqui e não vai nascer nenhum bicho Aqui eu quero colocar um carpete Daí eu pulo mais um, dois E aqui eu quero colocar outro carpete Daí aqui eu quero pular um Ou não Não sei, eu vou fazendo Mas o porquê disso? Uma aranha precisa de uma área de 3x3 para spawnar Se eu botar um carpete aqui, outro aqui Já não tem uma área de 3x3, ó Aqui não dá 3x3 porque tem o baú Aqui também não dá porque tem os carpetes Então só não vai nascer aranha, que é um problema grande Bom, os outros mobs também é fácil de nerfar O teto vai ser dessa altura Dois blocos de altura É a altura de qualquer mob Porém, o creeper é um pouquinho mais baixo Ele ocupa 1,1, se não me engano Então eu vou colocar uma trapdoor que é 0,2 E vai deixar ele aqui certinho Ou é 0,1, não sei Bom, eu tô fazendo essa farm tudo de cabeça Sobre meus conhecimentos de Minecraft Aham, uh -huh. bem não tem chance de alguma coisa estar errada, mas por enquanto eu acho que não. Ok, volta, Tá até de dia já. Bom, eu decidi fazer esse design aqui pra vocês, ó. Aqui eu vou pular dois, colocar um, pular dois, colocar um. Aqui eu vou colocar de um em um, só porque eu quero ter garantia total. Agora a gente só tem que encher aqui de bloco, que é a coisa mais fácil, né? Então vamos lá. Terminei Opa, aquele não Tá torto Mas ficou certo Ele vai ficar mais ou menos assim Agora a gente só vai pegar a madeira E fazer o teto Pra ser sincero Tá ficando legal Fazer essa farm sem olhar nada Eu tô me divertindo fazendo isso Vamos lá Uh Pronto Bom, agora a gente faz um tetinho aqui Pronto Eu acho que aqui já tá É bem capaz de começar a spawnar a creeper Então deixa eu começar a espelhar umas tochas aqui, né Pra não dar problema Bom, agora tá na hora das trapdoors 26 não vai dar Vou ter que fazer mais 26 deu pra duas linhas. Ah, meu Deus, eu tô muito ferrada Tá, então é o seguinte: eu vou lá buscar mais madeira. Não precisa ser a Cássia, não. Pra fazer as trapdoor. E já vou aproveitar e trazer um gato pra cá. Então, calma aí. Pronto. Eu peguei algumas madeiras. Fiz um pack 20 de trapdoor e peguei três laços. Esse nosso gatinho muito lindo, que ele sempre fica aqui e ele não tem nenhuma utilidade por enquanto. Vai ser usado na nossa farm. Vamos levar ele um pouco, vai. Melhor do que ele ficar aqui em casa parado pra sempre. Vamos, vamos deixar ele se divertir com a gente. O problema vai ser trazer ele, né? Meu Deus, eu vou ter que levar um gato do Nether pro Overworld. Nossa, vai dar muito trabalho. Meu Deus, vai ser difícil. Tá, vem, gato, vem. Vem, e. Nossa, vai ser difícil isso. Vamos lá, vai. Foi, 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 foi. Beleza. Ele é tão fofinho andando no Nether. Olha. É sério, Zero o Minecraft tem um gato, traz ele pra passear no Nether. É muito fofo. Olha que bonitinho. Ó, oh. é um zumbi pigma, gatinho, Fofo, né? Bom, cuidado não cair, ó. Cuidado com o buraco. Vem, gatinho, vem, vem, vem. Ah, o gato é muito fofo andando Oh, eu tenho que arrumar mais gatos. Pronto. Vem, gatinho. Vem, vem. Foi não. Ah, não veio, tá. bem. Foi, boa. Tá. Agora não tem como fazer ele lá pra cima. Tá, eu vou voar lá pra cima e torcer pra ele teleportar. Vamos ver. Teleportou, boa. Cadê ele? suave, tá aqui. Pronto, agora ele tá sentado aí em cima do baú. Não foi tão difícil, não. Eu achei que ia ser mais difícil. Tá, agora eu só vou por essas trapdooras aqui em tudo. E daí a gente começa. a forma tá quase pronta já. Ok, pronto. É, sobrou até que bastante. Eu fiz, eu fiz dois packs com medo de faltar. Ó, terminei aqui. Eu peguei de AKS ali embaixo mesmo dei uma replantadinha. O gatinho tá aqui no baú. Agora, Agora só falta a gente fazer uma correnteza de água aqui em volta, que pra, por sinal é bem fácil de fazer. Mas antes, como eu não sou bobo nem nada, eu vou colocar um andar aqui tudo de slab só para não nascer mob. E pronto, é mais ou menos assim que tá ficando Bom, agora é só fazer a correnteza de água É meio chato de fazer, mas eu vou dar uma fazedinha aqui E eu acho que o vídeo tá ficando muito grande Então eu vou fazer isso com calma aqui em off E daí eu volto com vocês, tá bom? Deixa eu dar uma giradinha aqui, ó Ok, ok, ok Passou um bom tempo aqui Eu fiz as paredes, eu busquei gelo azul pra colocar em tudo Então vai ser o seguinte O Creeper vai nascer aqui Oh não, eu nasci Daí o gelo azul é bem rápido Vai jogar ele pra cá, que vai jogar ele pra cá Que no final ele cai aqui Que vai ter a correnteza que vai jogar ele pra cá Aqui eu vou colocar a Soul Sand E eu vou subir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tá ótimo, só que eu não vou quebrar isso agora. Eu vou subir aqui, aqui e eu vou colocar os vidros aqui. Ah, sim. Eu vou subir tudo até lá. Espero que esses vidros aqui dê. Sério, faltou vidro. Eu vou ter que fazer mais. Ah, vou ter que pegar mais areia. Vou ter que ir lá no mob farm e pegar um pouco de osso pra fazer corante branco. Já volto. Pronto. Se passou mais um grande tempo e eu finalmente terminei a farm. Bom, deixa eu tirar as tochas. Tchau, gatinho. Você é muito fofo. Obrigado por todo o tempo que você passou em casa comigo. Alguma hora eu te busco eu te trago algum amiguinho ou comida, tá bom? Ou não, não sei. Bom, os creepers vão nascer aqui, vão cair. Daí, essa água aqui vai derreter. Eu coloquei uma lâmpada ali. Ela vai derreter aqui, ela vai cair, daí eles vão cair pra cá. Eu tenho que tirar essa placa aqui. colocar ela aqui. Pronto. Daí os creepers vão cair aqui, vão ser escorridos pra cá. E daqui eles vão cair em tudo. Agora eu quebro esses dois aqui. Boto eles de volta aqui. É só eu subir ali. Bom, agora eu venho aqui nesse gelinho aqui. Que eu fiz uma rampinha de gelo de 15 blocos. Quebro tudo. E pronto. Ó, ah, o trabalho. Um, dois, 3, quatro, 5, 6, Eu trabalho de giri que chama isso aqui, galera. Pico, aqui no lugar errado, as ah, agora sim. Pronto. Os creepers vão cair aqui, vão escorrer para cá e vão subir ali. Ó, ele vai vir aqui, ele vai cair aqui, vai subir aqui. Quando ele subir aqui, ele vai ser jogado pra cá em algum momento. E daí daqui ele vai vir pra cá e ele cai aqui, que é o matador. Aqui no matador é bem mais simples. Se você ver aqui, quando eu clico com o direito, ele já não deixa eu colocar um bloco, porque aqui é o limite de altura do Minecraft. Bom, e fazendo isso, eu achei que aqui não ia nascer mobs, mas pelo contrário, está nascendo. Então eu vou ter que quebrar tudo aqui e fazer assim. Beleza. E aqui é minha casinha de ficar e ficar. Eu acho que aqui não vai ter problema com vento. Então eu nem vou tentar trazer outro lugar para cá. Acho que vai dar muito trabalho. Aqui tem fornalhas básicas, tem camas. Tem um espacinho livre caso eu queira colocar uma chuca. E pronto. A ideia é ficar aqui até chover. Porque, bom, eu aproveitei nesse tempo que eu tava de ficar pra dar uma olhada na farm do Vinícius. Ver se eu tava fazendo errado. O ou, ou que ia mudar. Porque eu fiquei curioso. Bom, a farm dele é quase igual a minha: ele faz a área aqui, espera juntar creeper. E ele tem que torcer pra cair um raio. A diferença da minha, que é a mais eficiente, é que na hora que nasceu o creeper e tiver chovendo. Eu vim aqui Pronto, raio em todo, é bem mais Eficiente, então agora a única coisa que eu tenho que fazer É esperar para ver se vai nascer creeper, e depois Esperar chover, então é bem mais fácil, então É só a gente ficar parado aqui, pronto galera Terminei, é o seguinte, ó, eu fiz Ali a plataforma certinha, coloquei uns vidros para conseguir ver, e eu tenho que ficar 25 Blocos exatos, contando da parede Você conta 25 blocos, daí você fica mais ou menos aqui Que vai nascer uns creeperzinho, eu coloquei até uns vidros Escuros ali, que eu não sei se passa luz, e uma coisa Legal que você pode fazer, é name tag Se você não sabe como fazer, você pode Simplesmente ir na minha farm de pesca, ó, da seu Creeper caiu agora, tá vendo ali? Ó. Caiu dois, agora tem que ele. Depois numa farm de pesca, pegar a name tag, renomear e colocar nos creeper, porque eles dão de spawn. Aqui tem quatro no momento. Bom, é no Minecraft, ele existe a chuva e a chuva com trovão, beleza? Bom, aqui nesse bioma que eu fiz, ele fica nevando. Eu vou torcer pra que seja de trovão. Pode ser uma chuva normal de trovão. Bom, seguindo a lógica da farm original, que é a mais antiga do Vinicius 13, ia ter que esperar o trovão ter a chance rara de cair ali exatamente. Agora a gente tem esse item aqui de condutividade, mas a gente só vem aqui e. Pronto. Creeper Charge. Ó, chegou mais ali. A gente pode tacar neles também, ó. Para todos cair. Vamos ver. E pronto. Bom, até aí tá muito simples. Eles estão morrendo, mas eu vou fazer um esquema de água aqui, tá bom? Aqui é agora não tem porquê. Mas assim, os Creeper Charges estão sendo criados. Você coloca a sua name tag neles e eles estão salvos. Bom. <laughs> ficou legal. Essa é a versão inicial dessa farm. No próximo episódio que eu vier trabalhar aqui, vocês vão ver a farm mais roubada de todo o YouTube. Se preparem e é isso. Se você viu até aqui, deixa o like porque é porque você gostou. E é nóis e. Oba!